Você pode usar de 15 em 15 dias sem problema. Lembrando que você pode armazenar na sua geladeira aí por 30 dias. Então, se você fizer uma vez, você pode utilizar aí duas vezes na sua rosa. Então, você pode fazer de 15 em 15 dias para você ter o melhor desempenho das suas rosinhas em março. Isso aqui pode ser usado em quais plantas? Você pode usar isso aqui qualquer planta que dê flores. Ajudar muito no desenvolvimento e na floração das suas plantas também. E ele ajuda também no crescimento vigoroso das plantas. Se você tem aí, por exemplo, babosa, ele ajuda bastante o crescimento também. Então espero que você tenha gostado dessa dica aqui. Faça o teste, depois diga para mim nos comentários aqui, pois eu vou adorar saber como estão suas plantinhas. Então aquele abraço aí para vocês, pessoal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Olha que coisa perfeita, pessoal. Maravilhosa, né?